E esse modelo STK15, na cor cinza, tá, primos? Lembrando que tem o branco também, a gente tem aqui na minha casa, eu tenho um aqui branco. Esse é o cinza, é melhor porque não suja tanto, tá? Modelo muito top. Esse acompanha a haste, tá? 1450 watts de potência, esse rapazinho aqui. Essa haste conecta aqui atrás para você conseguir trabalhar com ele de pé, tá? Em pé, como se fosse uma vassoura aí, tá? E você consegue trabalhar com ele em pé também, sem ter necessidade de ficar com a coluna envergada. Então é um produto muito versátil, tá? Acompanha o bicozinho com aquela escovinha para fazer a limpeza de cantos, tá? De partes mais difíceis aí. Acompanha também o bocal do